assim, tá ligado? Porque vamos combinar. Isso aqui é estranho, cara. Tá, vou fazer aqui, tipo, um negócio assim. E vou fazer um caminho aqui pra eu não cair, né? Faz bem. E pronto, agora a gente já tem tudo que a gente precisa. Na verdade, eu vou até procurar fechar isso aqui também. Porque, né, ninguém merece. Já que eu já tenho uma pá, não tem por que não fechar. Aí, tá vendo? O Zaldanhão gostou disso daqui, ó. Cheguei arrumando já, eu sou um herói. Tá, o sol ainda tá no meio, tá tranquilo. Deixa eu assaltar as casas aqui também, né? Faz bem assaltar. Make outstanding videos yourself. Powtoon's studio in a box contains everything you need. Isso aqui é estranho. Calma. Será que tem isso? Starting at just $19 a month. Não, tá. Isso aqui tá hundreds of templates in every design style to get you started. De frente pra outra casa do ferreiro. Never pay for stock clips again. With millions of stock videos. Assim eu não vou precisar matar o mole. Que bom. Esse mapa aqui não é ruim, não, mano. All included. Ótimo. Bom, até agora tá tudo bem. Ditch the expensive animators with your own custom characters and over 10,000. Get everything you need to create studio quality videos with Powtoon. The studio in a box. Start now. Beleza, peguei trigo, posso fazer pão também, né? Ótimo. Não, isso aqui tá ótimo pra mim, isso aqui tá ótimo. Daqui a pouco vai ficar de noite, eu vou dar uma dormida, vou ver o que acontece. Deixa eu ir aqui. Mano, eu odeio ficar dando essa voltinha aqui, sinceramente, com todo respeito aí. Com todo respeito, mas eu odeio ficar dando essa voltinha. Pronto, agora tem um monte de pão, agora eu posso comer também. Nham, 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 nham. Eu já posso dormir, será? Vamos ver. Não, não posso dormir ainda. Tô louco pra dormir pra ver o que acontece, mano, meu Deus. Vai dormir todo mundo, já tá ficando de noite já. Tá, enquanto não fica de noite eu vou ficar pegando terra aqui e vou ficar tampando aquele lugar ali, tá ligado? Tá onde, Valdo? Fica um pouquinho no chão aí, cadê?
Quarta-feira. Ah, o prédio ali, ó. Sua mãe. Ah, filmando aqui. Água. Uma nuvem. A chuva que vai vir daqui a pouco. Olha lá onde o ônibus passa. Cadê o ponto de ônibus? Cadê o ponto de ônibus? Vem dentro do... Dá um ponto de ônibus. São todas as coisas. Estranho, ó. Olha o calipto daí. O calipto. Olha o trem. Trem partindo. O que foi? Aonde? Um boi. Ah, é um jumento. É um boi, é uma. A doida é falar. O Miro é falar, pega. Sei lá. Tem casa? Não sei. Tem casa? Não sei. Já pode ver. Então, vem pra. Tchurururururu. Dá pra gelar lá?
Nossa, o sol tá bem longe. Peguei não.
Ah, falar besteira. Tinha que ir no banheiro lá?